Bom dia, galerinha do YouTube! Bom dia, pessoal, tudo certo? Para quem não nos conhece, eu sou a Bruna. Sou o Douglas. Essa é a Isadora e a Brigitte. E a gente está saindo da Serra Gaúcha em direção à Serra Catarinense. No Rio Grande do Sul, hoje é 20 de setembro e é feriado. E nós vamos aproveitar e fazer uma trip especial. Estamos indo para conhecer a região serrana de Santa Catarina. Vamos ficar em Bom Retiro, mas que é muito próximo também de Urubici e de São Joaquim. Então nós vamos ver o que a gente consegue fazer nesses 3 dias e conhecer um pouco mais essa região. Sim, ali fica próximo ali da Serra do Corvo Branco, da Serra do Rio do Rastro. Então vamos ver, tomara que dê pra gente conhecer esses lugares aí e mostrar pra vocês. O tempo hoje tá meio feio, ainda tá chovendo, mas a previsão amanhã é pra sol, então vamos ver o que a gente consegue fazer. A gente vai ficar num sítio muito legal, então vão acompanhando o nosso vídeo, se inscrevam no nosso canal, deixem o seu like, um comentário que é muito importante para nós e acompanhem que a gente vai mostrar também essa acomodação que é Sítio do Opa. E diz que é muito legal, é um espaço bem grande, tem lago, tem ovelhinhas, galinhas, sabe? Os bichinhos para as crianças interagirem. Então diz que é bem legal, a gente vai mostrar para vocês também. Vai ter a cuia ali, ó. Ali, ó. Divisa do estado Rio Grande do Sul, Santa Catarina, gente. É o meu Rio Grande do Sul, é o sol. Fala galera, estamos chegando, já chegamos em Bom Retiro, estamos a caminho da casa onde a gente alugou, 4 minutinhos já estamos chegando e já dá para ver as paisagens, né amor? É muito bonito aqui, é na Serra Catarinense, né? E não parou a chuva, galera. Tá friozinho, fazendo 15 graus, muita chuva. Mas estamos chegando na casa que a gente alugou, vamos conhecer, vamos ver como é que é, vamos mostrar para vocês tanto no YouTube quanto no Instagram também. E bora lá! Olha! Que legal! Uhum. Vou subir com o drone lá. Uhum. Essa é a casa. Que bonito! Fala galera do YouTube! Oi, fala galera! Oi, galera! Chegamos! Então, pessoal, chegamos aqui. A casa é maravilhosa, super limpa, organizada, cheirosa. Tem todos os utensílios, olha, air fry, liquidificador, até mixer que a gente acabou trazendo e tem tudo aqui. Olha que lindo que é o espaço. Já tem nossas bagunças por aqui, né? Já tiramos as coisas. A avó já tá fazendo um foguinho aqui no fogão a lenha. Oiê! Ó, já abastecemos as geladeiras. Aqui a gente tem esse espaço lindo, que é uma churrasqueira, olha. E ela é toda de vidro, então a gente consegue ter a vista lá de fora, né? É tipo um salão de festas, né? Aqui tem um lago, lá do outro lado também tem outro lago. Tem mais uma pia, mais os armários, a mesa, tudo aqui. A única coisa que hoje tá chovendo bastante, a gente não consegue ir lá pra fora, né? O fogo já tá. Olha ali. Daqui a pouco vamos fazer uns pinhão. Não trouxe nenhum pinhão. Tu trouxe? Eu ia comprar, não trouxe também. Pinhão. Mas vamos colher. Pinhão. Tem vamos colher. Amanhã é sol, gente. É, amanhã hoje vai ser sol. Nós podemos usar tarde e à noite pra beber. Isso. A gente pode passear.
Vamos ver se sai um peixinho pra janta hoje. E aí, Zé, pegou alguma coisa? Tá cheio. É, vamos pegar alguma coisa aí agora, Zé. Tá cheio, tá cheio. E é só Jundiá que tem, né? É só dar Jundiá nesse dia. Bom dia, gente, mais um dia aqui. E olha só, hoje, graças a Deus, o sol apareceu. A gente vai poder mostrar para vocês aqui fora essa propriedade linda que é. Então tem os lagos, né, que a gente pode, quem gosta pode pescar, né. É uma propriedade, é uma casa pet friendly, né, tem um espaço super legal aqui fora para curtir ao ar livre. Eu tô meio com essa voz meio estranha aqui, porque me atacou a rinite. É muita mudança de temperatura, então tô com essa voz. Aqui, ó, tem a churrasqueira aqui fora pra fazer um churrasquinho. Tem a mesa pra poder almoçar ao ar livre. É muito legal. E aqui eu vou mostrar pra vocês o riacho que tem. É um córrego, olha. É um rio, eu não sei. Não sei mais informações, assim, sabe? Mas meu pai, que gosta de pescar, que tava dando peixe. Aqui tem uma pontezinha. Eu não saí ontem de casa. Nós ficamos, as mulheres ficaram só dentro de casa ontem. Lá meu pai, lá no meio, no mato, ele tá pescando. Tá tentando. Que bonito, né? Ó. Lindo corredeira. E ele tá tentando pescar alguma coisa. Olha, vai pegar um lambari, vai fazer uma isca e vai pegar uma traíra. Olha uma grutinha. Uhum. Nossa Senhora Aparecida. Ah, que bonitinho. Morre de medo dele. Tu briga com as gurias ovelhinhas? Esse é o cachorro que trabalha no, cuidando das ovelhas, ó. Ele domina tudo. Aham. Uh-huh. Ele tá mostrando o trabalho dele pra nós. É. Olha lá. Olha onde é que elas estão lá. Ai, sai daqui, gente. Senão a gente não consegue pastar. Estamos indo agora em direção ao Alfredo Wagner, aqui na Serra Catarinense, em busca de alguma estrada legal aí pra gente fazer, conseguir umas imagens bonitas aí, uma vista, né? Quem sabe até um off-road aí. Eu pesquisei aqui no Google Camping do Terra dos Gigantes, vamos tentar chegar lá. Gravando uma rota nova aí, do nada, encontrando esse lugar, que coisa mais linda. Uhum. É o Alfredo Wagner. Uhum. Olha ali na frente, olha que bonito. Nossa, que legal. Olha as vaquinhas, Léo.
as vaquinhas. Olha esse lugar aqui. Meu Deus, que lugar mais lindo isso aqui, gente. É muito bonito. E aqui atrás esse paredão gigante. Lindo demais, cara. Tudo bom? Tem saída para o Alfredo Wagner para cá ou não? Tem. Vai descendo pela quinta, quando chegar na última descida bem forte, pega a esquerda. Então tá bom. Valeu. Era sucesso total, então, no nosso passeio aqui por Alfredo Wagner. A gente passou por uma estrada muito legal, né? Que a gente estava indo em direção ali, Campo em Terra dos Gigantes. A gente passou do lado do campo, que fica bem no alto da serra, onde a gente mostrou aquelas filmagens para vocês lá do topo. É muito bonito mesmo. E agora, na volta, a gente veio pelo outro lado. A gente conseguiu pegar um off-road muito legal. A gente se divertiu bastante aí. E agora bora voltar lá pro sítio do Opo, onde a gente está hospedado aí, porque hoje à noite tem churrasco, galera. Vamos lá. Não, agora deu, agora deu. E dois cabeças de fogo. Agora tu tinha. Tá que... apagando! Tá apagando, tá... apagou. Vamos fazer de novo. Não, não vai não. Olha lá, tá pegando. Tá pegando, vai pegar. Vai pegar. Aqui, Léo. Aqui, peraí. Aqui, ó. Vou arrumar pra ti. Bota aqui nessa palha. Bota de novo. Deixa eu pegar. Agora vai. Agora eu vou trabalhar com vocês. Agora vai, Léo. Vamos lá. Força, Léo. Ô, Léo, agora sim. Agora vai. Gente. Vale. E veio fogo. Agora vai. Ele é o Jatinho. É o nome dele? Não, o nome dele é Pedro.
Tchau! Meio-dia já aqui, mais um dia se iniciando, estamos indo conhecer a Serra do Corvo Branco, que é muito, muito falada, né? Muito famosa. Muito, né? Famosa. Muito bonita. E a gente está numa estrada aqui, coisa mais linda. Acabamos de passar na placa ali da entrada de Urubici. Muito show. Tá um dia bem bonito, a gente conseguiu um dia bem bonito. Chegamos no primeiro dia chuva, mas depois o céu limpou e calorão, calorão, 26 graus. E estamos indo lá conhecer. Eu tô com essa cara aqui, a gripe me pegou, a gripe me pegou. Ontem febre, né, amor? É, não, olha, inexplicável. É. Uma tosse, meu Deus do céu, mas tá tudo certo, vamos dar continuidade ao nosso passeio e vamos seguir, né? Mas, e pior que tá calor, né? Não foi por causa do frio, não foi nada, do nada fiquei gripada. É bem difícil ficar gripada, quase nunca tenho febre, mas dessa vez me pegou. Mas daí estamos tomando umas medicações aqui. Caldecon! Qualquer coisa a gente vai no plantão, tem, já passamos aqui no hospital e tal, tá tudo certo. Que loucura, gente! Nós vindo aqui no Morro da Igreja, né, amor? E daí a gente chegou bem feliz, achando que tinha que comprar uma entrada aqui, enfim. Mas tu precisa ter uma autorização, que tu solicita via internet, só pode 300 carros, 200? 200 carros por dia. Oi, e tu pede autorização, retira lá em Urubici. Mas já tava lotado, então... Morro da Igreja vai ter que ficar para nossa próxima vinda a Urubici. Estamos aqui agora então na estrada de acesso à Serra do Corvo Branco, né? A estrada está sendo construída, na verdade, que eles estão asfaltando, então está bem difícil agora o acesso, né? As máquinas estão trabalhando, mas tem carro de todo tipo aqui vindo, então os carros menores passam também tranquilamente. Então as máquinas estão a todo vapor aí, acredito que em breve vai estar tudo asfaltado aqui. Pronto, mais um carro. Companheiro para todos os tipos de terreno. Hoje é dia de... Hoje é dia de estrada de chão, bebê. Mas já se conhece, você já está todo desistido. Aguardando aqui pra... A estrada tá meia pista, eles estão asfaltando, eu acho, né? Aproveitando pra comer meu sanduíche do Café do Grão. Ali, uhum. Bom. Retiro. Um bom retiro. Do... Nós achamos esse café ali, paramos no posto pra abastecer. Nossa, muito bom. Pegamos um sanduíche pra cada um. A Isa pegou uma sobremesa e uma coxinha. E a comida é bem deliciosa. Então... Vierem a Bom Retiro, Café do Grão. Vou filmar o do Douglas, que ele ainda não comeu, que tá mais bonito. Olha que delícia. Parque turístico. Aqui chegamos. É Olha, filha. Fala com a polícia. Estacionamento rotativo. Tem mais lugar ali pra baixo, será, pra parar? Tem algum lugar aqui pra estacionar, será? Não tem mais nada. E eu posso parar aqui em algum lugar aqui, de repente? Beleza. Seu Excelentíssimo, aqui na Serra do Corvo. Obrigada. Tenha vontade na sala da nossa casa. Obrigada. Galera, amigão, sejam bem-vindos, grande jogador. É uma honra ter vocês aqui. Vocês são excelentes.
Deus, o que aconteceu, né? Não sei. Pessoal, fechar. Tá, tamo indo, tamo indo. Quem vai descer a serra é agora? Bora! Não dá ali então nessa serra aí, né? Tem que passar, amor, eu acho, né? Foi tão legal isso. Tão piquete. Eu não fiz a foto clássica. Que foto? Sentada no chão com os mãos. Simone fez tão bonita. Tá muito sujo o nosso peito. Misericórdia. Corja. Olha, filha. Abre aqui para eu ter vai com cuidado. Para, me assusta. Estamos descendo a Serra do Corvo Branco. Gente, que paisagem! Olha o dia, olha lá! Meu Deus, que tá muito fácil. Pode vir, Marco. Descer, lá vem o Douglas. Descendo a Serra do Corvo Branco. Tá aquele pau no teu bronquinho? Thank you.
Então a gente saiu de Bom Retiro e fomos visitar a Serra do Corvo Branco. Chegando lá, o acesso à Serra do Corvo Branco é muito difícil. E daí, em vez da gente voltar pela estrada que a gente tinha aí chegado até... Olha! Parece pinguim. É, o jeito deles andar, né? Olha os pássaros que andam que nem pinguim. Aí chegando, daí em vez da gente voltar, a gente resolveu descer a Serra do Corvo Branco e viemos por outro caminho, que esse caminho ele vem pelo litoral aqui, né? E a gente aproveitou e vamos dar uma passadinha na casa dos meus pais ali que estão na praia. Então, vamos dar uma passadinha ali e aproveitamos agora para vir pela areia, porque parece que aqui é permitido, cara, nesse trecho. Nesse trecho, é. Tem as marcas de pneu? Sim. E tá vazio, né? Não tem ninguém. Sim, não tem ninguém. É, na verdade, essa época do ano aqui no Rio Grande do Sul já, até começa a ter mais pessoas, né? O que, que tem ali? Um bicho. Ai, que horror. É um tronco. Ah, parecia um cavalo. Deitados. Nessa época no Rio Grande do Sul começa a esquentar já e o pessoal começa a curtir mais a praia. Mas hoje é domingo, então todo mundo tem que voltar pra... atividade do dia a dia, né, amanhã. E então já tá vazio, né, já não tem movimento nenhum. Bora, vamos sair. Mas 21 graus aqui em Arroio do Sal. Tá bom, parece que não tem vento, né? Então, galera, chegamos aqui na praia de Arroio do Sal, aqui, né? Chegamos aqui na casa dos meus pais aqui, então, vou mostrar um pouquinho para vocês. E eles se dividem, então, entre Caxias do Sul e Arroio do Sal. Essa é a Tina. Né, Tina? Hein? Essa é a Tina. Ela é a dona da casa aqui, viu? O pessoal tá tomando um cafezinho ali dentro. Aquela noite, no sábado inteiro, mas depois já tá na hora. Já tá na hora de ir embora. Tempo estimado no engarrafamento, 11 minutos. 8 da noite, quase chegando em casa, domingo. E olha ali, quantos quilômetros a gente fez nesse feriado, amor? 833 até agora. 833 quilômetros, mas ainda tá faltando 46 para nós chegar. Pessoal, espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. A gente amou a Serra Catarinense e não vê a hora de voltar. Não esquece de se inscrever no canal e deixar aquele like. Um beijo para todos e até a próxima! Sweet redemption, I will never let you down. Will it ever